pergunta que eu esqueci de perguntar para vocês. Não é que eu esqueci, mas qual foi a maior dificuldade para estar aqui hoje? A coragem. Essa é a coragem. Eu acho assim, todas vocês realmente têm capacidade, têm coragem de subir e agradar o público. Não é fácil realmente, porque o público eles são muito exigentes, o público é um público exigente e a gente procura sempre fazer o melhor. Né? Fica aqui, tá? Eu quero chamar todas as outras candidatas, venham pra cá.